Seria muito bom chegar lá sem nenhuma prova a enfrentar. Seria menos cansativo, seria mais fácil entender. Não ter perguntas, não ter porquês. Seria menos traumas pra viver. Mas por outro lado posso ver que no espiritual eu iria perder experiências, intimidades, ficar mais perto do meu Deus. É muito bom sentir o doce da vitória sem passar pelo gosto amargo da prova. O gosto doce da vitória logo se acaba, a gente se esquece e logo tudo passa. Tudo tem um preço pra conquistar. Pra alcançar o prêmio temos que correr e vencer até chegar. Ei, só quem passa pela prova. O prêmio, temos que correr e vencer até chegar. Ei, só quem passa pela prova. Vitória.